Thank you.
don't touch the rope, guys. Aceita um cafezinho numa mesinha de gelo? O que é que tem aqui? Cinnamon roll ou cinnamon bun? Okay. Hot cocoa. Você pode mais? Estamos num castelo de gelo. Tá cheio. Tá ok, tá? Tá bom, isso aqui dá mesmo. Tá cheio. Davi e Elisa descendo.
gente pode sair por aqui. Ali tem aquele...